Fala galera do YouTube, beleza? Quem fala também, né, galera? Estou aqui no começo do vídeo para pedir like de vocês. E galera, no vídeo de hoje vai ser muito interessante, pois vai ser um desafio que eu vou fazer com o Vini. Ele tá ali, ó, ele nem sabe o que tá acontecendo. Então vai ser um desafio muito maneiro, onde vai valer todos esses packs de esmeralda. Será que ele vai ficar feliz se ele ganhar? Tá bom, então vamos falar com o Ofinho. Cadê o Ofinho? Oi! Bom, digamos que eu tenho um desafio muito legal pra você, sabia? Que tipo de desafio, senhor? Olha só. Meu, vou trocar. Eu tenho muitas mais de onde veio isso aqui, sabia? Peraí. Você tá usando um hacker de esmeralda? Eu? É! Não, jamais eu faria isso, Ofinho. Você não minerou tudo isso sozinho. Ofinho, sabe aquela máquina de duplicagem? Então, eu usei nela. Você não fez isso? Desculpa, Ofinho, mas eu tive que fazer isso. Mas agora, tem uma coisa muito legal. Eu vou te dar todas as esmeraldas, só que só se você conseguir fazer uma coisa. Fazer o quê? Você vai ter que me ganhar de mim no desafio. Eu gosto muito de desafio. Então vem comigo aqui, então. Ai, Trevinho, você sabe que eu... Você já brincou de tiro ao alvo quando criança? Claro, eu brincava com a minha irmã. A minha de chumbinho? De chumbinho não, aquelas de paintball, estilingue... Que... Pera, na tua irmã? Tá, vem comigo, sobe aqui em cima. Eu vou primeiro. Você tá zoando com a minha cara? Tô. Tá, Ofinho, vamos lá. Bom, bem-vindo ao meu tiro alvo 2009. Por que 2009? Sei lá, eu tô afim de falar que é 2009. Tá. Sequestrar! Não consegue? Tem, acho que tem alguma coisa botando a porta. Aí, agora entrei. Ah, beleza, pera. A porta não tá fechada, é aberta? Que isso? Nossa, mano, que bagulho bugado. Meu Deus, tá, deixa a porta aqui. Tá, não pode olhar, entendeu? Aham, deixa a porta ali. Pera, deixa eu colocar a porta aqui na frente, acho que ela não buga daí. Olha, vai ser o contrário. Pronto, agora tá consertado agora. Tá suave. Tá. Bom, o desafio vai ser o seguinte. Tá vendo lá? Ali? Aqueles lugarzinhos ali, ó. São tudo alvos. E bom, vai ser uma vez de cada... Vai ser uma vez de cada um. Tá vendo esses dois baús aqui? Goku e Vegeta? Bom, existem vários NPCs do Goku e vários NPCs do Vegeta. E o que vai acontecer? Dependendo da vez, dependendo do que você vai escolher agora, você vai ser tanto o cara que... Pode ser, tipo, que vai atirar ou o cara que vai ser procurado, entendeu? Então, tá vendo aqueles espacinhos lá? Lá dentro você vai ter que colocar um NPC de cada, em cada um deles. E um deles vai ter que ser você. E o desafio é te encontrar com essa sniper aqui que está dentro do baú, que a gente vai poder só usar um pente dela. E bom... O desafio é quem encontrar mais rápido. Ah, então eu tenho que me esconder ali e torcer pra você me errar. Você vai ter que se fantasiar muito de NPC muito bem. Imitar os movimentos dele certinho, entendeu? Tá. E você vai ter 2 minutos e 50 segundos para fazer isso, entendeu? Tá bom, né? Já que você tá falando, vamos lá então. Por que você pega a jogada do Goku? Eu tô pegando dos dois. Mas é só do Vegeta, um. Sério? Ih, se confundiu todo, e agora? Não, sabe já... qual que é? Dá pra sair, peraí. Tu sabe qual que é? Qual? Não. E agora? Relaxa, eu já tenho uma solução, espera. Fica tranquilo, Trevinho. Como que você vai fazer? Gente, eu vou dar uma pausa aqui. Não precisa, já não precisa. Arrumei, tô arrumando. Tem já. Certeza? Já tô arrumando. Mas por que que eu tô achando que tá misturado, mano? Não tá. Você jura pra mim? Eu juro. Se tiver misturado, um de nós vai sofrer. Pera, você não tá colocando misturadaço no meu, né? Não, claro que não.
Olha o fim, eu vou ver no meio do vídeo, hein? Tá bom. Vamos ver, então. Ó, o negócio é o seguinte. Aí, por exemplo, você tem que se fantasiar muito bem com o F12, sabe, né? Onde a gente se morfa para um NPC. Então agora vai estar valendo. Qual você prefere, caçar ou ser caçado? Tanto faz pra mim, qual você quer ser primeiro? Não, você tem que escolher. Você é o grande convidado daqui da noite? Mentira, dia agora. Os dois vão, tipo, fazer as duas coisas? É, uma vez de cada um. Tá, então eu começo lá dentro. Você começa lá dentro? Então vai lá. Quero ver se você colocou mesmo os NPC só de Vegeta. Tá, eu posso pegar vários? Pode. Posso Mas pegar todos? tipo assim, vai ser só pode um em cada lugar, entendeu? Tá, posso pegar todos, né? Então, olha, eu vou fechar a porta e vou ter que contar tipo, pelo menos tipo 20 minutos, 20 segundos, quer dizer. Beleza? Tá, fica aí. Eu vou fechar a porta aqui, vamos lá. Vou contar então, hein? Calma, eu tenho que me fantasiar de Vegeta agora, né? Ah, é. Vem aqui antes na minha frente aqui, rapidão, então. Vem aqui na minha frente antes. Ok, isso, vai. E coloca Name Hide, ok? Tá, beleza. Cadê o Vegetinha? Cadê o Vegetinha? É, vai indo pra baixo e vai achar Master Vegeta. Tô achando, achei. Vamos ver se vai. Aê, foi o fim. Tá, agora dá Name Hide. Nunca me pegarás. Vamos ver agora. Tchau, tá ligado? Agora, não esquece de fazer o que eu falei, hein? Vamos lá. Vou esperar aqui. Vamos contar. 3, 2, 1 e 20. Eu posso colocar em todos se eu Esse... quiser? Tem que ser um em cada um, entendeu? Tá. Ai, ó, falta 5 segundos. 5! Pode vir! Sério? Pode vir já? Pode vir! Vinho, vem! Então eu vou contar então. 3, 2, 1 e. Contando o tempo. Beleza? Tá contando o tempo, hein? Vamos lá. Tem que ser rápido. Meu Deus do céu. Tá. Vamos lá. Deixa eu carregar minha arma já. Ó, tem 20 balas, Ofinho. Ok? E 2 minutos, né? Tá. Ofinho. Gente, só pra vocês saberem, eu vou fazer um desafio. Vamos ver se vocês acertam junto comigo, entendeu? Ó, são, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Beleza. Gente, eu quero que vocês comentem aqui qual que você. Não, é 16? Não. Não, é 15, 15. Eu 3, quero. 3. É 15, 15, 15, 15, 15, 15. Eu quero saber se vocês vão acertar junto comigo. Qual que vocês acham que é? Comenta aqui embaixo e depois, se você acertou, me fala. Beleza, gente? Tá, ok. Sabe que eu tô desconfiando? Porque a última vez o Ofinho, sabe o que ele fez? Né, Ofinho? Errou! Eita. Nossa senhora, tem 1 minuto e 40. Última vez o Ofinho se escondeu em cima do telhado. Opa, pera. Aquele lá não foi. Ofinho? É você esse aí? Ah, não é. Mano, o cara tá muito bem escondido. Não, eu parei no 1 minuto e 20, mano. 1 minuto e 20, gente. E aí, ô filho? E aí, ô filho? Ah, eu tô muito triste agora. Ah, Tá, pode voltar como o filho de Name Show já. mano. Ah, eu tô muito triste, mano. Eu achei que você nunca ia me acertar ali, tá ligado? Ah, mano, mas é difícil, mano, porque, tipo assim, tinha um carinha que não tava com o movimento certo, entendeu? Ah. Vê se. Mano, fala pra mim se eu desapareci o nome, tá? Tá, tudo bem. Você jura que desapareceu? Aham. Jura mesmo? Sim, senhor. Tá bom, então. Tá, vamos voltar aqui e vou colocar o timer de novo, tá? Pera aí, que tem que tirar os Vegetas de lá, né? Hum? Tem que tirar os Vegetas de lá. Você tem razão. Meus Vegetas. Deixa eu colocar tudo aqui. Ah! Ah, deixa quieto, na verdade. Agora eu vou pegar minhas coisas aqui. Oi? Meu filho.
O vinho. Tá, então a gente já pode identificar qual que é, né? Porque, por exemplo, assim, o cara lá leva só um hit, né? Uhum. Pegou essa aqui? Ou oh, essa aqui, ô vinho! Essa aqui. Ó, tem que carregar ela. Quero ver você carregando. Vai. Carrega ela. Aí, beleza, ok. Então o negócio é o seguinte, eu vou me esconder agora, você conta 20 segundos, ok? Ok. Você tá... Ih! Então, ó, você tá com o chat ativado, né? Uhum. Então conta já, hein? Eu vou colocar Game Bot Zero só quando eu acabar, beleza? Belezinha. Vamos lá, 3, 2, 1 e valendo, vai. Pode ir contando. Uhum. Nada de olhar! Já não vale. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Não, não vale assim, não vale assim. Pera, pera! O que foi? Pera, não olha pra cá, não olha pra cá. Pera, rapidão. Eu já tenho meu esconderijo, tá? Só é que eu esqueci de uma coisa. Fica olhando pra mim. Você ia me ver de Trevor. Vai. Vê se foi pra você. Agora foi. Tô de Goku? Aham. Tá, então vamos lá, então. Conta mais, só 3 segundos, tá? 1, 2, 3. Beleza, pronto. Pode ir mesmo? Pode. Tá, vamos lá. 3, 2, 1 e valendo o tempo. Aí. Qual é o Trevor? Ai! Ai, eu não coloquei o negócio. Coloca, tem que colocar adulto. Vai rápido, fim. Ai, mano, meu V tá diferente, tá? Vou pra outro. Isso. Ah, não consigo acertar. Aí, vai. Conseguiu? Ah, não acerto. Mano, você tem que criar adulto. Colocou adulto? Aham. Uhum. Tem certeza? Uhum. Mas tu criou ele? Sim. Oxi. Calma. Quantas balas você tem, Ofinho? Eu não tô acertando nada. Ó, não acerto, nossa. Ah, acertei um. Beleza, eu tenho que ser bem... Quantas balas você tem ainda, Ofinho? 5. Vai, Ofinho. Não! Oh, mano, você conseguiu um ponto mais que eu, mano! 10 segundos a mais que eu, mano! Ah, mano! Cara apelão, velho! Sabe por que eu desconfiei que era aquele? Porque quando eu acertei isso aqui, ó. Esse daqui eu acertei, esse, aquele ali, você... Ai, eu falei, mano, ele tá desse lado. Mas você ganhou, filho, você foi 10 segundos a mais que eu. Esmeraldas. Ai, ai, ai. Mais esmeraldas. Tudo pra você, aqui. Mas como eu sou legal, Trevinho, vou dividir. Sabe o que a gente vai fazer? Vou dividir. Game mod zero, Ofinho. Game mod zero. Ah, é? Tem comida aí? Game mod... Hã? Tem comida? Tenho. Tô no criativo, Ofinho. Vai, pega aqui, ó. Aqui, ó. Beleza. Você quer fazer uma disputa de sniper? É. Vamos lá. Você sabe que eu era melhor sniper da minha rua, né? Dá. Game mod zero, Ofinho. Eu tô no zero. Tá no zero? Vamos lá então. Tá. Vamos lá então. Tá preparado? Aham. 3, 2, 1 e. Vamos lá, sniper, vai lá. Ih, caramba. Dá lá o fim. Ai. Eu tô de Goku pra você ainda? Tá. Ai! Você tá no Game Mode Zero mesmo? Tô. Ô louco, não tô acertando nada em você. Eita! Foi? Não foi? Ainda não acertou nenhuma. Mano!
É muito difícil essa sniper aqui do Minecraft, mano. É, ela é uma complicada. Nossa, eu tenho duas balas só, mano. Não, duas de 10, duas de 10. Ovinho. Cadê o ovinho? Ele foi pra outro lugar, safado. Ah, tô te vendo aí. Nossa, eu não tô com bala mais. Sério? Aham. Ih, agora vai. Me acerta, vai. Quero ver se você me acertar, vai. Vamos ver, vai. Tô de Goku aqui, vai. Você caiu do servidor? Então deixa o like, galera. Espero que vocês tenham gostado do minigame. Não se esquece de se inscrever no canal se não é inscrito. O Ofinho ganhou dessa vez. Você vai ver um desafio muito difícil que eu vou fazer pra você, Ofinho. Deixa aqui nos comentários, gente, qual desafio eu tenho que fazer com o Ofinho. Não, não, não. Tem que comentar, vai. Comenta aqui embaixo. E se vocês acertaram? Hã? Olhou, como ficar de boa. Vai tá tudo suave. Então, beleza, galera. Valeu, falou e foi!